Ao contrário do que se costuma ver com as explosões de caixas eletrônicos, o roubo dessa vez foi na área interna do Banco do Brasil. A unidade que fica na Avenida Engenheiro Roberto Freire teve o cofre arrombado durante a madrugada dessa quinta-feira. Segundo informações também, nós estamos checando informações ainda, né? O sistema de alarme tocou às 4 horas da manhã, tocou durante algum tempo e uma vizinha escutou e fez o contato com a polícia militar na hora. Os bandidos entraram pelos fundos do banco e arrombaram algumas portas que tinham inclusive senha para chegar até o cofre. Em um levantamento preliminar, estima-se que tenham sido levados mais de 200 mil reais. Aqui nos fundos do banco, que foi por onde os ladrões entraram, a gente observa que não há câmeras de segurança nos muros. Ali no canto, o portão ainda está aberto, a gente observa um pé de cabra, provavelmente utilizado pelos assaltantes. Um detalhe é que o sistema interno de segurança foi danificado pelos bandidos. Uma vizinha chegou a escutar o alarme tocar e acionou a polícia, mas a viatura responsável pela área de capim macio estava quebrada. Além disso, a viatura que dava assistência da área de Ponta Negra sem combustível. Essa informação foi passada aqui na própria agência hoje de manhã. A informação era de que uma viatura estaria quebrada e as duas estariam sem o combustível para aquela hora de atendimento, mas que deslocaram a viatura de outro local para que pudesse vir cobrir. Por causa do valor elevado, ao invés da delegacia do bairro, o roubo será investigado pela DEFUR. Apesar do servidor com os arquivos de imagens ter sido danificado pelos ladrões, o banco vai tentar recuperar as gravações. Na hora da entrada, a entrada ou foi pela lateral ou pela parte posterior do banco, pela frente está descartada essa possibilidade, houve um problema de desligamento do servidor que passa as imagens. Mas isso também não quer dizer que não vá haver imagens, tá? O banco pode recuperar isso sim. Pelo menos as imagens é uma coisa que o banco vai recuperar. Quanto dinheiro, esqueça. Esqueça, ele não volta. Agora, é uma ousadia. E a viatura de Ponta Negra estava na área, mas sem combustível é um absurdo. Não, não é comum. Vou dizer que é um absurdo. Absurdo é os caras que trabalharem a noite inteira sem ter condições de trabalho na polícia. Aí sim, é um absurdo. É um absurdo. A nossa equipe entrou em contato com o comandante do 5º Batalhão da Polícia Militar, o Major Rodrigues, que informou que são disponibilizados pelo governo do estado, em média, 35 litros de gasolina para o efetivo. Já em relação às viaturas quebradas do bairro de Capim Macio, o Major informou que o problema é a falta de pneu, que deve ser resolvido nos próximos dias. Na Copa vai ser resolvido, Major Rodrigues. Gosto muito do Major Rodrigues e do trabalho. Deixa eu fazer a retificação, Reginaldo, por favor. O cara que eu mostrei, que eu disse que bate no vidro do carro e pede R$3, não é o Felipe, não. É o cara de cabelo raspado, tem como colocar? Vamos retificar. Eu não gosto de ser injusto com ninguém, não é ele. Não é isso. Peço perdão aqui, o Felipe, não é o Felipe. É o cara de cabelo raspado que está com os outros dois algemados. Coloque aqui os outros dois algemados, por favor. Vamos dar César o que é de César. Mesmo o cara fazendo coisa de errada, não vamos fazer aqui injustiça. Eu não gosto de injustiça. Tá? O cara fez o que não prestava, fala o que não presta, mas eu não gosto de injustiça. Não foi o galego, não. É o outro, peço desculpa ao galego. É o outro cara aqui que está, bate no vidro do carro pedindo R$3, o cara tem que dar. Se não der, ele enfrenta o NP. Se não der, ele fica xingando, dá porra. De cabelo raspado. Mas não dá pra gente ver ele, não. Foi o que levou a facada, né? Foi o que levou a facada, assim não dá pra gente identificar. Esse aí, pronto. É esse aí, o de cabelo raspado. É esse aí, pronto. Tá desfeito, então, o meu erro aí, tá bom? Olha, conselheiros do Ministério da Justiça estão realizando uma série de fiscalização no sistema prisional do Rio Grande do Norte. Hoje pela manhã, a visita foi feita no complexo penal João Chaves, no ar. Dois conselheiros do Conselho Nacional de Polícia Criminal e Penitenciária, integrantes do Departamento Penitenciário do Ministério da Justiça. Eles começaram a inspeção, que começou hoje e só termina amanhã, no sistema prisional do Estado, ou pelo menos em parte dele. Os conselheiros vistoriaram os presídios, de onde normalmente recebem de presos denúncias de maus tratos, péssima alimentação. A inspeção começou pelo Complexo Penal João Chaves, mas parte dela a imprensa não teve acesso.
Os conselheiros inspecionaram os presídios semiabertos e um que era semiaberto e se transformou em fechado. E o presídio fechado, feminino. Encontraram um sistema prisional superlotado, sem estrutura e sem perspectiva de investimento, pelo menos a curto prazo. A última inspeção aconteceu em 2008, no presídio feminino, e foi de rotina. Não teria sido por causa de uma denúncia. Os conselheiros não quiseram gravar entrevista. Disseram que só falarão no final da vistoria, amanhã à tarde. Aqui do presídio, onde era semiaberto, que se transformou em regime fechado, os dois representantes do Ministério da Justiça, que fazem parte como conselheiros do Conselho Penitenciário, visitaram o presídio feminino, o Raimundo Nonato, que fica aqui ao lado. Amanhã pela manhã, eles vão até Alcaçuz, durante toda a manhã, já a partir de 8 horas. E à tarde, se reúnem com as autoridades da área aqui do Rio Grande do Norte. Na ocasião, vão apresentar um balanço, uma avaliação do que viram nessa inspeção. No presídio feminino, até onde a imprensa pôde mostrar, constatou vazamentos, mato, guaritas vazias. No interior do presídio, nós também não tivemos acesso. Eu não vou nem comentar essa matéria, não. Porque você sabe o que é que vai acontecer? Nada. Não vão resolver absolutamente nada. Só lorota. Só lorota. Como diria os cariocas, só caô. Caô, munganga. Não resolvem absolutamente nada depois de uma visita dessa. Bom, já falei, tá falado. Olha só, se você gosta de flores, então presta atenção no que eu vou falar agora. Você precisa conhecer o curso de flores emborrachadas que terá início dia 3, hoje. Seja um profissional, aprenda a fazer lindas flores e a montar belos arranjos. Você ficou interessado? Então veja só os locais. Em Parnamirim, fica na Associação de Moradores da Coabinal. Em Pirangi, no Conselho Comunitário, próximo à Paróquia Cristo Rei. Tem também no Alecrim, na Paróquia São Sebastião, na Avenida Móvel, ali na Coronel Estevão. Tem em Igapó, no Conselho Comunitário, ao lado da Parada das Mangueiras. No Potengi, no Conselho Comunitário, em frente ao antigo presídio. O curso de flores terá turmas pela manhã, tarde e noite. E os alunos só pagarão R$2 pela inscrição. Qualquer pessoa pode fazer R$10 pelo curso, incluindo o material. A duração do curso, de 6 dias, você não pode perder essa oportunidade. A organização Sul Flores do Paraná. E eu estou no curso, eu e meu amigo Marco da Rosa. E Marco da Rosa agora também está mexendo com flores. Inclusive, ele que me ensinou a fazer essa boneca aqui. Isso aqui é flor bonita. Marco da Rosa, já faz. E agora eu estou tentando fazer essa daqui. Legal. Viu? Olha, denúncias graves. Não é não denúncias graves agora? É? É ou não é? Sim, só um minutinho. É? Você que diz. Então vamos chamar George, então. Quem manda é você. Já faz tempo, George já chegou aqui, começou o programa Patrulha, já estava aqui, já produzindo junto comigo aqui. É? George é danado, rapaz. Agora, se você não puxar isso daqui, eu vou ficar batendo com a bunda nesse bicho aqui atrás o tempo todo, hein, Marco? É, Marco? Puxa aqui, Marco. Eu vou ficar batendo com a bunda aqui nesse bicho aqui, Marco? Sim, Marco. É, agora tá certo, mano. Ah, programa ao vivo é assim mesmo, gente, né? Hein? Não, lógico, claro, é ao vivo, ao vivo. Ah, eu vou trazer agora uma da tarde, eu quero trazer os destaques do Jornal do Dia, minha amiga. Ontem ela já viajou, ontem esteve em Campina Grande, dormindo lá com o seu Alessandro. Alô, minha amiga Jorge Anelli, boa tarde. Campina Grande tá frio, hein? Boa tarde, minha querida, os destaques do Jornal do Dia. Olá, Ciro, boa tarde para você, boa tarde a todos. Antes, parabenizar a música do Patrulha, né? Como é? Explica aí. Eu não...